Dr. Stan Rucker, ele é professor associado do Instituto de Design do Illinois Institute of Technology de Chicago. Desenvolve pesquisas na área de design gráfico, com foco nas ciências humanas e sociais. Desenvolve também projetos que visam estudar estratégias norteadoras para o futuro do processo da leitura e projetos na área de design de informação. Ele iniciou seus trabalhos no Instituto de Design a partir de um programa interdisciplinar em computação humanista da Universidade de Alberta, no Canadá, onde também foi professor associado. Em Alberta, orientou alunos de pós-graduação e coordenou seminários sobre design experimental de interface, gestão e análise de conhecimento, métodos de pesquisa e gestão de projetos de pesquisa interdisciplinar. Seus alunos passaram a trabalhar com os principais projetos de pesquisa e desenvolvimento em áreas que vão desde o estudo de imagens para o diagnóstico e análises do campo da medicina, como também em sistemas de apoio à decisão em projetos do setor petrolífero. Ele tem sido agraciado com auxílios significativos e instituições apoiadoras de pesquisa e projetos, e os membros de seus projetos de pesquisa já publicaram em mais de uma centena de conferências internacionais em design, ciência da computação, tecnologia, literatura, tecnologia da comunicação, biblioteconomia, informações educacionais, ciências humanas e da computação. Atualmente, o professor Stan Rucker lidera a unidade de design interface do projeto intitulado Implementing New Knowledge Environments, Inc. Seu trabalho tem se centrado no desenvolvimento de protótipos para apoiar o processo hermenêutico ou interpretativo. Ele vem publicando diversos trabalhos sobre design de informação, design de interface experimental e gerenciamento de projetos de pesquisa interdisciplinar. Seu livro Visual Interface Design for Digital Cultural Heritage, com coautoria de Milena Hadiskowska. Stan, help me. Ok, thank you. Stephen Sinclair, foi lançada em 2011 pela Ashgate Press. Stan tem doutorado interdisciplinar em ciência da computação humanista da Universidade de Alberta e mestrado em design obtido pela mesma universidade. Possui também mestrado em literatura inglesa obtido pela Universidade de Toronto. Além de ter realizado cursos de graduação avançadas em literatura inglesa e ciências da computação na Universidade de Regina. Então, sem mais delongas, com a grande salva de palmas, vamos saudar o nosso palestrante, Stan Rucker. Thank you, Mauricio. After listening to everything you've just said, I'm already exhausted. So I thank you all for coming out tonight to engage in this intellectual discussion, this debate around a topic that I thought would be fascinating for many of us about design and the role that it plays in our culture, in society. We're interested in, of course, improving the impact of design in the world, making more benefit, and how is that best accomplished. So Mauricio has asked me to start the conversation with a short presentation. And as you can see, the question I ask is, where should designers work? At the tactical, which is to say operational levels, at the strategic level, or at the level of policy? So the goals here are to come to some common understanding of what we mean by the terms, to consider an example that I've recently been experiencing in my own research work where the levels have sort of naturally led one to another. And finally, to consider some implications of attempting to work at each of these three levels. Now, in terms of the terminology, most of you will recognize it as coming essentially out of the military or out of large business interests, where we have policy is set at the long term by the what we call the C-suite, you know, the organizational officers,
Strategy is a more medium term attempt to implement policy, and then tactics, of course, are the kind of daily on the ground operational activities. You establish expectations when you're setting policy. This is something that we would expect everyone at the organization to be aware of and to be keeping in the back of their mind as they work. Strategy is much more execution. And then, of course, tactics, the smaller level activities that align. An example I've noticed since I got here was the Azul Airlines. At the policy level, they set out to say, let's provide frequent, affordable air service to places that were previously underserved by the airline industry in the country. At the strategic level, they said, all right, well, one way of executing this policy is to develop airports that had previously been neglected. So that was partly a response to other airlines. They had attempted to block them from using existing airstrips and facilities. But it was also a strategic choice to expand according to that policy idea of serving places that were previously underserved. And then at the tactical level, as a way of just encouraging people to think of this as a friendly airline, a small-scale airline, good for children, good for me, they hand out a variety of things in a basket that you can just choose as many as you want. It's amazing to me. I can sit and I can have a cookie, I can have a potato chip, I can have these little jelly candies in the shape of an airplane. It's just lovely, and they're designed, you know, with the branding of the organization. So that's an example showing the three different levels of activity. My own recent research experience, I was brought into a project in Chicago by a large international furniture manufacturer. And they came to the school and they said, well, we'd like to do a project where we improve the shipping label that we attach to all the boxes that we send out. And my response to them was, well, this is interesting. You know, you can see it's a complex piece of information design and so on, but it's a solved problem. This is not an area that needs research. Around the world, we know how to handle shipping labels. It's just that they hadn't taken the proper measures to produce the kinds of shipping labels that are industry standard. So it was a combination that they needed of a hardware or software solution and a design consultancy that could work essentially at the tactical level of improving how they marked their packages. This was a topic where it was very difficult to think of a research question, a question where you could contribute to general knowledge by having carried out this project. So I said instead, well, let's treat this as an opportunity to talk to them about how you introduce a research question. And I said, well, let's consider this at a higher level. We won't do a tactical level project with you, we'll do a strategic level project. So in this case, I came up with the title, The Human-Centered Design of Future Contextual Information Delivery Systems and Services. So it's a, I don't know, complicated or long-winded way of saying, let's look at your information ecosystem across the company. How do you handle your information now? Is it being put to its best possible use? Are there inefficiencies in the system? Are there potential places where if you had the kind of information that you don't currently collect, you could do even better than you're doing now? So those were the sort of two large-scale questions that I suggested that we approach as a university, as a research department. And they took their shipping label problem and they hired a consultancy. So they got it off my plate. And instead, we began last December, and we had a one-year project where we said, all right, we'll start with looking at the literature, see what's happening in information ecosystems across large manufacturers. We'll do an environmental scan, so things that haven't been examined academically, we can still sort of identify some best practices that have been adopted successfully by other places. We will do the sort of ground level research into understanding what their system is now. Where is it strong? Where is it weak? Basically, who puts information in? Who takes information out?
and what do they do with the information in between? So it's that sort of simple level, but as soon as you start doing it across one of these large organizations, you realize it's a massive problem. We'd originally scheduled to do a kind of a first pass in 3 months, and we're now 8 months in and still doing the diagramming. So you can see, you know, that wasn't particularly good scheduling, but on the other hand, we're getting a much broader and deeper understanding than we thought that we would. And then finally, I said, all right, let's, in addition to these opportunities for using existing information or getting additional information, I had some ideas about prototyping. Three areas where I had previous work that I thought might carry forward into this organization. And one is rich prospect browsing, one is the design of dynamic books, and the third is the modeling of conversation, modeling of meetings, in the sense that you would say, if we wanted to record what's happening tonight, you know, we'll just do a sequential recording, and if you want to review it, we'll have to start at the beginning and listen through. But what if you could take away an object in your hand that represented everything that had happened tonight in terms of the presentation I'm making and the discussion afterwards, so that all the topics were part of that structure, and you could use it to remember what happened and to talk to other people and to feed into analytical processes. So that's the ongoing conversational modeling project. In the literature review, we looked at a whole pile of things. We started off with three or four and then just kept building. So you can see all of these relate in some way or other to the question of how to do improve their information ecosystem. The literature review, as it turned out, was a very positive response. The organization said, let's take maximum advantage of the fact that we've got these researchers who are pulling up all of these documents. Mauricio and Celso both know one of the PhD students on this project. Peter Hodges is his name. You can't stop him from doing a literature review. As soon as you mention some topic, he immediately has 10 articles that he's gone and found. So it's a terrific resource to have on the research team. And you never tell him, don't bother looking at that one. You just tell him, when you look at that one, make sure you share it with the rest of us. You know, that's the kind of researcher he is. So what happened was then the industry partners on the team said, well, we don't want to just read your summaries or just look at your presentation about the material. We're going to go and read those articles ourselves. So they started delving right into the academic literature and have continued to this point, and immediately found some, what they said, sideswiped our thinking. Some papers that came out of the automobile manufacturing industry where they talked about where your gold information should be kept. Should it be kept in your ERP system? Should it be kept in multiple systems? Should there be sort of one umbrella system? What was the best way to do it? And they had a particular strategy that they've already been pursuing for 2 or 3 years, and then having got into this literature review, decided, no, we should change the organizational direction in terms of the managing of information. So they came to our lab with a tactical project. We proposed a strategic project, and within a few months, we found ourselves in a policy level project. At the strategic level, of course, what we had proposed was this systems diagramming. Celso was there for a large part of this, where we went out and did interviews and observations at the organization and then analyzed everything that we captured. And, you know, we tried to follow the whole from the supply chain through to the customer. And those opportunities that we'd suggested turned out to be relatively significant. We found not only places that we could suggest that they could improve how they're using their information, but we found people in their company who had very deep expertise in things like data mining, you know, using support vector machines, naive Bayesian techniques, semi-supervised clustering, automatic clustering, all of these kinds of sort of mathematical approaches to handling big data. And the organization wasn't aware that they had these people. They were using them for other things like data cleaning, handling Excel spreadsheets, whatever. But in the course of meeting with them, we realized they had this expertise, and then started to find
ways to correlate the information across multiple data stores. So they've got one entire database that's just about customers, one that's about the bill of manufacturing, one that's about the environmental impact. You know, does this particular glue meet the requirements for, you know, German import versus French import? You know, there's all these very sophisticated details that they had available, but they had never put them into one place before. So in the course of dealing with some of the prototypes that we were building, they started to amalgamate some of these data sources and then realized that their text mining expertise was deep enough that they could start to find insights into customer purchasing behaviors that they had never been able to see before. And then the answer, you know, they basically said, okay, now this information can't leave this room, you know, because it will upset the entire organization based on what we found out about what correlates with what. So fascinating. I mean, that was a matter of about a week's work where we all got together and did a kind of a hack fest in Chicago and brought their team and my team together and started to explore some of this data mining opportunity. And then the prototypes, I think you have to say, are an opportunity to work at all three levels. So this is something, Celso and I have a paper coming up at the R&D conference, the PD conference in Gramado this fall, with our colleague Santosh Basipur, who's one of my PhD students in Chicago, where we say the prototype, the process of prototyping and thinking about taking an idea and turning it into an object to help create knowledge is a strategy that could make design more powerful. Rather than design being defined fairly small, we could extend more into Herbert Simon, if you remember in the 60s, attempted to say that invention is design. If you're attempting to move from the current situation, you're going to make a plan to go to the preferred situation, that's design. If that were true, then there should be design chemistry, design biology, design computing science. We have design, product design, communication design, we have a couple. We have a design engineering, but we don't have design mathematics, we don't have design medicine. There's a whole range of areas, academic areas, fields where invention is a central part of it that we've never attempted to capture. And our argument is through using prototypes, you have this possibility to start at the tactical level or start at the policy level and kind of influence all the way up and down, as we've done with this furniture manufacturer. So I thought that's a fascinating example. That's for me a sort of a case study in how you maneuver in order to get into the more influential parts of the organization. So one of the prototypes, some of you will have seen this thing called the Mandala browser. I know Mauricio has used it with some of his students. And what you're seeing here is a way of looking across various kinds of information and assembling them independent of where you begin. So if I remember this particular one, we've got the large circle of dots here represents how many products they have that are made with faux leather. They've got a material that's a fabric that isn't quite leather. And that's 500 and some products in this particular data store. The top left one is actual leather. So you can see there's quite a few, but not quite as many. And then they have a product line called Circa. So the question is, if I want leather or faux leather from this product line, how many can I get? And you're down to about 50. And then finally, the question is, are any of those, do they match the keyword ganging? Does anyone know what ganging is in furniture design? I have no idea either. But it's a very rare thing because it brings you down to 7 items. So if you want to purchase something that has all of those 4 attributes, you could start at any point and find your way into that. So this is quite different than the usual way of searching for products, where you go by product line, search until you find what you want or that what you want doesn't exist.
go to the next product line, search your way down, and so on. So this particular strategy has been the basis of a lot of research I've done over the years, and we're currently working on kind of the next generation of this this particular tool. Implications for design, so I'm nearly at the end now. For most people, most schools, we teach design as though it's tactical. You know, the students come in and they worry about the form function, they worry about the, you know, manufacturing difficulties or simplicity of producing something, they worry about the finish and the color. They work at this sort of operational level. But if you want to actually do design research, you want to answer questions that have to do with knowledge, you probably want to start at one of the higher levels. However, if you're working with industry partners, you have the difficulty that the decision making is different at each level. So in my case, the people that first came to us were lower level managers, tactical management. When we switched to the next level of the project, we dealt with the strategic level managers, the middle managers. But as it turned out, we're working with policy implications, and now we have to somehow deal with the CEOs and the directors of the company who can make those kind of policy level decisions. So the day after I get back from my trip to Brazil, the strategic managers have me making a presentation to the CEOs about the findings that we've got, hoping that if you can bring in someone from the outside, you'll have a little bit more credibility. I don't know if that's going to be true or not, but it's the hope. One last thing, design education is another problem. So around the world, you often see the students are only educated at the tactical sort of operational levels. And I think one of the strong advantages that Brazil has is that both ERGS and Unicinos are teaching their students, developing expertise that extends at least as high as the strategic level, and I would argue in some cases probably into design at the policy level as well. Monday morning implications, this is something that my colleague Tom McTavish always likes to do. When you go home to your organization or your activities in the rest of the week, one of the things that you can do is start to think about, okay, if we've got design working at the tactical levels, how could we start to introduce it working at some of these other levels? Are there projects, maybe prototyping projects, that could start to provide some insights that designers could contribute to the organizational decision making? And finally, are there ways that we can encourage and support universities in doing more of this kind of preparation of the design thinkers? There's some sources for the images, and thank you for that. Então, dando início ao nosso debate, gostaria de chamar para o palco a professora Gisele Murphy. A professora Gisele Murphy, ela, além da experiência como designer gráfica, ela atuou no Centro de Design Paraná, no Design Council de Londres e Design Wales no país de Gales. Estabeleceu e coordenou o SEA Project, Rede Europeia para Desenvolvimento de Políticas de Design e Inovação. Ela é formada pela Universidade Federal do Paraná, obteve seu mestrado pela Brunel University e seu doutorado pela Universidade Guelph, na Inglaterra, em Políticas de Design. Leciona na Universidade Positivo, onde também coordena o MBA Design e Inovação e cursos de pós-graduação. Ela é sócio da Duco Driving Design Strategies, consultoria em gestão estratégica e pesquisa em design, atualmente com base em Curitiba. Vamos agradecer a presença da Gisele. Gostaria de chamar ao palco a Thalita Darre. Thalita, ela é especialista em desenvolvimento produtivo na Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial, a ABDI. E a política industrial está na sua agenda há quase 10 anos, desde que entrou na agência. Ela é formada em comércio exterior, pós-graduada em marketing pela FGV e atua na gerência de análise e projetos estratégicos da ABDI
e coordena todas as ações voltadas para o design no âmbito da atual política industrial, o Plano Brasil Maior. Vamos agradecer a presença da Thalita, por favor. Gostaria de chamar ao palco a Ana Brum. A Ana, ela possui graduação em design industrial, habilitação em projeto de produto pela Pontifícia Universidade Católica, PUC, Paraná. Curso de especialização em engenharia de produto e design e metodologia no ensino superior pela mesma instituição. Mestrado em desenvolvimento e organizações pela FAE. Atualmente é diretora técnica no Centro Brasil Design, coordenadora geral do portal Design Brasil e foi delegada representante do design no CNPC, do Ministério da Cultura, em 2012. Atualmente é coordenadora e professora universitária no Centro Universitário Uni Curitiba e professora de cursos de especialização em Business Design com as cadeiras de Políticas Públicas em Design e Cenários do Design na mesma instituição. Possui experiência na área de design industrial, com ênfase no projeto de produtos, atuando principalmente nos temas projeto de produto, gestão do design, política pública e design sustentável. Atua como consultora estratégica no projeto ICD, que é o nosso projeto junto com a Unicinos e com a UGS. Vamos agradecer a presença da Ana. Obrigado, Ana. Por último, mas não menos importante, nosso querido amigo e professor Celso Skaletsky. Celso. Professor Celso, ele é arquiteto, especialista em projeto de arquitetura, design estratégico e modelação e simulação de espaço bati. Doutor em Ciências de Arquitetura pelo INPL França. Pesquisa e desenvolvimento de metodologias e instrumentos de design. Auxiliou na criação da Escola de Design da Unicinos e coordenou o curso de bacharelado em design em duas ocasiões. Atua no PPG Design, curso de bacharelado em design e especializações em design da Unicinos. Participou do Comitê Executivo da Sociedade Ibero-Americana de Gráfica Digital. É bolsista produtividade em pesquisa do CNPq. E obteve recentemente o seu pós-doutorado no Instituto de Design do Illinois Institute of Technology de Chicago. Vamos agradecer também, por favor, a presença do professor Celso. Ótimo. Obrigado. Bom, pois bem, então vamos... tem água, então se vocês... Tá? Like some water, Sam? Água. Sem gás. já serviu? Ah, ok. Obrigado. Exactly. Perfeito. Bom, então, estou pegando o meu... Perfeito. Bom, a ideia, como quem já conhece um pouco o projeto ICD, principalmente a questão dos debates, é a gente ter uma boa conversa em cima da questão que o Stan colocou no início, onde realmente os designers, ou o design, por assim dizer, ele deveria trabalhar. Então, a ideia seria começar o debate com algumas questões, alguns questionamentos. Tentaremos responder parte das questões, chegando a um conhecimento que vai ser construído ao longo do debate em si. Mas, no final, 30, 40 minutos, nós vamos abrir para a plateia, então, basta que você levante a mão, a gente leva o microfone para você. Só diz o seu nome, a sua instituição, e a gente passa para qualquer um deles, a pergunta. O mais interessante disso é que, talvez, as questões não sejam respondidas apenas por uma pessoa, mas... É que são tantas experiências aqui, mas perdão, vamos tentar responder da melhor forma possível. Para a gente começar o debate, então, eu gostaria de começar fazendo uma questão para o Stan,
Depois eu tenho algumas questões também preparadas para os outros debatedores, só para a gente quebrar um pouquinho o gelo. Né? E aí, Stan, no caso você, na sua apresentação, você coloca no Monday Morning Implications que devemos identificar projetos que possam produzir insights relevantes para cada um dos níveis de design, estratégico, tático e operacional. Surgiu uma dúvida, na verdade, quando eu estava ouvindo a sua apresentação, sobre a forma de identificar tais projetos. Então, o meu questionamento é se você poderia dar alguns exemplos de critérios para a gente identificar bons insights que norteiem esses bons projetos. Did you get it? All right. So where I come at this as a coordinator of a PhD program in design, where essentially the goal is to produce not new things that people use, new products or services or experiences, but knowledge that will inform those, the creation of those kinds of things. And so what I always say to the students is, well, let's begin at a theoretical level. There's some student interested, for instance, in the interaction between intelligent objects. What if this chair had some knowledge about me, and the coffee table had some knowledge about everyone here, and the water bottle knew something? If all of those objects are treated as intelligent interactions, that will give you some insight into how the design of those objects might occur. But if you think of them from the standpoint of theorists like Bourdieu or Putnam or Coleman, who spoke about social capital, the idea that your standing in the community, what other people know about you, can serve as a kind of a commodity of exchange. I can get social capital, I can spend social capital. What if we think of those interactions of those objects from that framework? What if my chair can build social capital with you and with me and with the table? Then I start to see, oh, there's a different way that I can construe the design of those things in order to inform my questions about what is social capital, how does it work, could it possibly be imbued somehow by the design of an object? And then the students, by designing a water bottle that is smart, are starting to think about the theoretical implications of social capital. So that's the kind of projects that I ask them to try to undertake in their PhD programs, where they'll have a theoretical or philosophical idea that needs more information in a particular context, then reify the question in the form of some objects, embody the question, embody the concept in the form of some objects that you can then use for testing or for discussion. So I would say, if I was the CEO of an organization and looking to make some policy decision, I might go to my designers and say, here's the question I need addressed. Figure out for me some strategies to embody that question so that we can start to get a better grasp on it. It's a researcher's approach, but it's a design researcher's approach, because they're going to be creating something new rather than studying what already exists. I don't know if that's helpful or not. Eu vou passar para o Celso, mesmo questionando se, com relação à questão do Stan, não essa que eu fiz, mas com relação ao que ele apresentou. Não sei se você concorda integralmente com o Stan. Qual a sua posição? Isso tudo é ensaiadinho, viu? Todas as perguntas foram ensaiadas. É muito estranho, porque quando o Maurício me convidou para fazer parte dessa mesa, eu tentei organizar um pouco minhas ideias, e vendo a palestra do Stan,
Eu entendo um pouco por que nós conseguimos trabalhar tanto tempo juntos e na mesma direção. E eu fiquei pensando sobre essa questão, como levar o designer ou o design para uma posição em mais alto nível de tomada de decisões. Eu comecei a pensar, quem é o designer? Quem é o designer? Né? Quem é esse profissional que atua na área do design? É uma pessoa que trabalha com problemas complexos, com a incerteza, com tomada de decisões, ou seja, é uma pessoa que tem muito potencial para trabalhar num nível mais alto de tomada de decisões. No entanto, tradicionalmente, até pouco tempo, o designer, né, e o design estava localizado apenas no desenvolvimento de produtos, alguém que desenvolve produtos. Né? E daí eu tentei pensar, mas por que isso? E daí os designers, em geral, eles estão acostumados a dizer, o cliente não me entende, ninguém me entende. Né? Ninguém entende, eu sou tão importante, mas ninguém entende o quão importante eu sou e que eu posso auxiliar nas políticas. Daí fiquei pensando, quais as razões que poderiam levar? Por que isso acontece? Em primeiro lugar, e daí eu comecei a tentar olhar para os próprios designers. Acho que, em primeiro lugar, acho que os próprios designers não se entendem. Né? O próprio design não se entende. Nós trabalhamos algum tempo num seminário doutoral, nós passamos diversos encontros discutindo aquelas questões que acho que ninguém aqui já ouviu falar sobre o que é design, né? o que é pesquisa em design. Então são questões básicas que nós discutimos há tanto tempo, então nós mesmos não nos entendemos. Eu me lembro uma vez a professora Brigitte Borja de Mozota veio aqui e conversar com a gente, e ela disse que estava cansada dos designers, porque os designers há 40 anos discutem o que é design e não sabem responder o que é design. Então acho que a primeira razão que os designers estão nessa posição, estou provocando, tá, Maurício? É que talvez os próprios designers não saibam o que é design. A segunda razão, e acho que a gente já deveria saber, acho que a segunda razão é de achar que o design é o centro do mundo, né? Ou design-centrismo. Né? Então, nós precisamos aprender, ou compreendermos, nós precisamos nos darmos conta que o design não é o centro do mundo e que nós precisamos saber trabalhar com outras disciplinas e que somente assim nós vamos conseguir interferir num nível mais alto de política. E daí é gozada, porque eu juro, eu não tinha visto a apresentação do Stan, e agora, durante nosso early dinner, eu falei para o Stan que eu ia perguntar para ele justamente sobre o artigo que nós escrevemos para o P&D, e que justamente é uma provocação do Stan, partiu dele a ideia desse artigo, que é, o design não é o centro do mundo. E o design trabalha com alguns conceitos que estão acima dele, como o conceito de invenção. Né? E ele falou de prototipagem. Quem quiser saber mais detalhes, no próximo P&D, vocês estão todos convidados. Né? Acho que a terceira razão que o design não chega num nível mais alto é também de saber dialogar com a área dos negócios e com os diretores das empresas. Né? E para isso eu posso contar a minha própria experiência aqui na escola de design, que nós tivemos que trabalhar com uma equipe totalmente interdisciplinar, com pessoas que vinham de outras áreas, e eu precisei mudar um pouco o meu modelo mental para saber dialogar com essas outras áreas. E isso foi essencial. Então, eu acho que os designers também precisam entender, conhecer, conseguir dialogar com essas outras áreas. E, finalmente, novamente, um outro ponto que eu concordo com o que o Stan falou, é em relação ao ensino do design. Né? Se nós acreditamos em tudo isso, então o ensino de design deve mudar completamente. O foco deve deixar de ser simplesmente em nós ensinarmos alguém que vai desenvolver um produto, mas alguém que sabe construir esses outros três aspectos que eu falei, de interdisciplinar, de dialogar com as pessoas que
tomam as decisões no mais alto nível das organizações e compreender o que nós fazemos, o design. Então, isso deve ser trazido para o ensino. É algo que aqui, nessa escola, a gente vem tentando fazer, de treinar os nossos alunos a ter essa discussão estratégica, de entender o design nessa posição. E, finalmente, o último aspecto, eu paro daí de falar, que é a respeito desse caso, dessa empresa que o Stan comentou, de mobiliário, que uma grande empresa de mobiliário, líder mundial no setor, e que eu vi o Stan e toda a equipe que trabalhava com o Stan conseguindo dialogar com os diretores e com os funcionários em todos os níveis da empresa. Então, de um projeto que era para ser apenas de labels, né, se transforma num projeto que questiona toda a estratégia, todo o ecossistema de informações da organização. Então, o Stan, junto com a equipe, conseguiu dialogar com as pessoas que decidem as políticas e conseguiu transformar esse projeto que era não meramente, não é depreciar, mas um projeto que era no nível tácito, ele consegue trazer para um projeto estratégico e que interfere nas políticas. E eu acho que é um belo exemplo. Falando um pouco de políticas, a Thalita, ela escreveu recentemente um artigo intitulado Design para Quê? Publicado no site Mobile. E nesse artigo, a Thalita coloca que o Plano Brasil Maior busca uma mudança do patamar competitivo da indústria brasileira rumo a uma maior inovação de produtos. Nessa trajetória, dois aspectos ligados ao design contribuem significativamente: o crescimento das indústrias criativas nas últimas décadas e a capacidade de estabelecer elos entre o usuário, a tecnologia e a criatividade. É necessário agora que o governo construa políticas públicas de design com princípios bem definidos para alavancar o desenvolvimento industrial, econômico, social e regional. Bom, frente a isso, né, eu gostaria de ver com a Thalita, no seu ponto de vista, quais os principais avanços que o design pode enfrentar para ocupar uma posição de destaque no Plano Brasil Maior. Bom, boa noite. Eu trabalho na BDI, Agência Brasileira de Desenvolvimento Industrial. A gente articula toda a política industrial. Eu acho importante falar um pouquinho das políticas industriais que a gente teve, né? E da atual, que é o Plano Brasil Maior. Começou em 2003 com a PITSE, Política Industrial Tecnológica de Comércio Exterior, isso depois de décadas sem ter uma política industrial no país. A PITSE era bem focada em biotecnologia, nanotecnologia, atividades exportadoras de futuro, modernização industrial. Foi um começo da abertura, né, para a indústria. E em 2008, no outro governo, foi lançada a Política de Desenvolvimento Produtivo, a PDP, já mais abrangente do que a PITSE. E os setores se abriram e o leque de oportunidades se demonstrou muito maior. Agora, em 2011, foi lançado o Plano Brasil Maior, que é a atual política industrial vigente no país. E o design começa a aparecer. Eu acho, no meu ponto de vista, a gente tem um acúmulo de instrumentos já vindos de outras épocas, né? A política industrial é um avanço, é uma realidade. Eu acredito que no próximo governo, seja ele qual for, a gente terá uma continuidade dessa política que tem se mostrado focada e interessada na indústria cada vez mais. O design é foco, é fator de competitividade, isso é inegável, a importância do design é inegável. Existe um acúmulo, né, conforme eu estava falando. Por exemplo, o governo contratou um estudo diagnóstico do design brasileiro. Via PEX, contratou o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, ao qual a BDI é ligada, e a PEX também, a Agência de Promoção e Exportação, contratou o Centro Brasil Design, a Ana Brum e a doutora Gisele Raulick, que fizeram, que ajudaram, e eu acho que esse estudo é muito importante, ele é um passo, ele é um start, é um pontapé inicial para a gente construir uma base sólida para realmente
planejar e implementar uma política pública para design. Com governança, com educação, com suporte, com promoção, com tudo que a gente precisa para alavancar o design no Brasil. E existe já um acúmulo de instrumentos. Por exemplo, o BNDES lançou, ano passado, uma linha ProDesign. ProDesign tem 500 milhões de orçamento, 3 milhões para operação, para até 3 milhões de operação para cada empresa. Eu ainda não sei quanto foi o desembolso esse ano, mas o ProDesign funciona. É o primeiro programa do governo para design, e o diagnóstico brasileiro de design, esse estudo também, é um marco. Eu acho que, a partir daí, a gente tem condições, a gente está construindo condições dentro da política industrial, que hoje é o Plano Brasil Maior, amanhã pode ser outro nome, mas é política industrial, para construir uma política que promova o design no Brasil. Acho que é isso. Yes. So in the United States and in Canada, which are the countries I'm familiar with, it sounds like we're behind you in the promotion of design and design research. It would be impossible, for instance, for the President of the United States to have a designer as part of his current advisory group. My dean has made a visit to the White House, but he is not a regular attendee there. Similarly in Canada, there isn't even a federal research funding program for design research. You can get funding for medicine, for science, for the arts, but design is not the fourth one. So all of my research funding has come through science or through education or through arts, one other way. Is there any chance in the future of Brazil that the government policymakers could have a designer or a design representative as part of the people at the table? A gente acredita que vai ter uma política específica para design. É o que eu falei, eu acho que a partir desse estudo, que é uma coisa, é uma semente que foi plantada, é uma ideia que foi plantada, é um retrato atual do design no país, eu acho que a partir daí a gente tem ferramentas para ter uma política pública para design. Eu espero que no próximo governo a gente tenha uma política focada nisso. Um exemplo disso que você falou, que o Stan perguntou, é que o Stan, ele está vindo agora como professor visitante especial por 3 anos. Ele vai vir para o Brasil aqui trabalhar em algumas pesquisas, e ele vem pelo Ciências Sem Fronteiras, que é um programa que ele é orientado somente para algumas áreas, e o design é uma dessas áreas, né? Então, eu acho que isso sinaliza o que tu estavas comentando. Ah, Gisele. Não, ia comentar que tem um outro aspecto, acho que é positivo também, que tem que evoluir um pouquinho, mas é muito positivo, que a gente tem um programa brasileiro de design. A gente tem programa brasileiro de design. Então, existe uma pessoa, né, existe a coordenação desse programa, que no momento não está muito ativo o programa está passando por uma fase meio incubada, se podemos dizer assim. Mas, de qualquer maneira, existe uma pessoa que está designada para isso dentro do governo brasileiro. E eu acho que agora é questão da gente conseguir tomar conta desse recurso, porque é um recurso que a gente tem, que está à frente de muitos outros países que não têm um departamento ou não têm um programa dedicado a design. Então, a gente tem que parar de se queixar de que ele está inativo, mas pensar que bom que ainda existe e tentar daí puxar para agitar e fazer com que ele funcione bem, né? E não perder esse pezinho que tem lá dentro. Porque conquistar um espaço desses não é fácil em governo nenhum, ainda mais num governo do tamanho do Brasil, né? Só uma notícia boa é que o PBD está sendo reformulado e reativado. Isso é uma boa notícia. Tá. Então, Gisele, uma vez que você fez já o comentário, na tua tese de doutorado na Universidade de Wales, na Inglaterra,
que é intitulada Análise Comparativa de Estratégias para a Promoção do Design em Diferentes Contextos Nacionais. Essa é uma tradução minha. Tá? Verifica-se que, dentre as principais etapas do seu trabalho, foi realizada uma comparação entre estudos de caso sobre a promoção de práticas de design no Brasil, Índia, Coreia e Finlândia. Nesse caso, eu tenho duas questões para ti. Né? A primeira, levando em consideração alguns elementos da palestra do Stan, mas talvez, se você quiser, não se prenda totalmente a isso. Tá? Às vezes eu faço a pergunta, nossa, meu Deus, como é que eu vou fazer essa integração? Que tipo de práticas foram observadas nos casos que você estudou, particularmente Índia, Coreia e Finlândia, que talvez possam ter sucesso no Brasil? Acho que essa é uma primeira consideração. Primeira questão. Uma segunda questão, posso fazer depois? Quer responder essa? Tá, vamos lá. Tudo bem, se me dá uma chance. Então, eu acho que, enquanto o Stan estava falando sobre estava fazendo a exposição, eu achei bem interessante os três níveis, o tático, o estratégico, o político, e como ele se aplica muito bem à situação de políticas públicas e ao que eu estudei de outros países. Porque assim, a intenção do estudo era estudar, varrer outros países, de vários países de desenvolvimento diferente, né, Índia, Coreia, Finlândia, um polaco de cada colônia, né, todos bem diferentes, e tentar entender, e o Brasil incluindo, e tentar entender o que dava certo em cada um deles. E algumas práticas elas se mostravam eficazes como gestão ou como maneira de fazer. E um tipo de prática é exatamente atacar esses três níveis, o tático, o estratégico e o político. De que maneira? Deixa eu dar um exemplo prático, que, aliás, foge desses três países, mas acho que é o mais fácil de vocês entenderem. Fazia parte da minha experiência de trabalho no Reino Unido, na Inglaterra, onde, quando você tem um programa de design, esse programa, e daí combina com uma outra coisa que você estava falando, Stan, que é sobre a produção de conhecimento que informa os vários níveis. Então, uma política pública ela não surge do nada. Você não fala, não se reúne em uma sala e resolve com uma cúpula qual que é a política pública que você vai decidir para design. A maneira como é feita no Reino Unido, não estou dizendo que é perfeita, é só uma referência, mas uma referência que já se provou bastante, bastante eficaz. Cria-se um programa, e esse programa é considerado piloto. Testa-se esse programa. Primeiro, aliás, cada programa leva 3 anos. Primeiro ano é só pesquisa. Então, é só geração de informação, acúmulo de informação. Baseado nessa pesquisa, decide-se qual a tática, qual o programa. Aplica-se esse programa por um ano e meio, com poucas empresas, talvez 11. Nesse caso, o programa se chamava Design for Business 24/7. E aplicou-se com 11 empresas. Deu certo, ajusta, ou nada dá certo na primeira vez, tem que ajustar sempre, ajusta no terceiro ano, você já tem esse piloto ajustado, e daí sim ele pode se tornar uma política pública. Então, daí sim, você parte para a parte estratégica, e daí você convence o governo, você mostra a evidência do que funcionou, e convence o seu governo e diz, olha, funcionou dessa maneira com 11, que tal se a gente fizer com mais? E daí, com isso, você consegue um argumento. Então, tudo muito baseado em argumento. Eu acho que isso é super importante. Eu tenho trabalhado muito nisso nos últimos anos. Qualquer consultoria que a gente faz, qualquer trabalho que a gente faz, a gente puxa a bandeira do argumento. Tem que ter motivo, tem que ter razão. Design não pode mais ser feito no vácuo, na parte da criatividade apenas. Tem que ser criatividade com embasamento. Então, toda informação toda prática tem que ser bem informada. E isso também fala de uma outra prática, que de exemplo, que é a prática da Comissão Europeia. Todo programa que a gente fazia de design, ele tinha que gerar informação. Então, por exemplo, até num concurso,
A gente tinha o concurso de gestão de design, Design Management Award. Para entrar no concurso, você tinha que fornecer informação. E com essa informação, a gente conseguia criar táticas, criar estratégias, desenhar as estratégias. E porque se você não tem informação, como é que você vai inventar uma tática? Daí vai ser uma invenção de tática mesmo. E a outra, o terceiro exemplo, que eu, só para fechar já, eu poderia dar muitos exemplos, mas mais um é a parte do ensino, é juntar a parte tática com a estratégica, que é uma coisa que a Finlândia, que é um dos países mais avançados no momento em design, tem feito já faz algum tempo, que é juntar a escola de negócios com a escola de engenharia e a escola de design, e construir uma escola junta. Então, ninguém fala só uma linguagem lá dentro. Você já está ali junto com outras pessoas, e daí você já, automaticamente já vai falar da outra linguagem, já vai pensar de uma maneira um pouquinho mais estratégica. Eles fizeram essa junção, acho que em 2010, que aconteceu. Eu costumo dizer, a gente, para garantir, para saber se isso está sendo tem sucesso ou não, a gente precisa de alguns anos mais para ver como que a turma que se forma vai refletir no mercado de trabalho, se na verdade dá certo. Mas eu acho que tem alguma coisa ali, tem uma coisa interessante nessa prática. Então é bom ficar de olho nela, ver o que deu certo, deixa eles fazerem o piloto, daí a gente aprende e vamos ver o que dá certo para conseguir replicar. Perfeito. Foi interessante você mencionar a Finlândia. Eu vou ter uma teleconferência com o professor Oscar da Aalto University de Finlândia na quinta-feira. Um ex-orientando meu está fazendo doutorado com ele e ele me contou o seguinte, que num estudo que elencou os países mais competitivos da Europa, a Finlândia foi colocada em 10º lugar recentemente. Isso preocupou muito o governo finlandês. E como eles já têm uma outra mentalidade relacionada ao design, o Oscar recebeu verba para desenvolver toda uma pesquisa para encontrar razões e meios para tirar a Finlândia do 10º lugar, porque eles não querem ficar no 10º lugar, mas foram investindo na própria questão do design. Até eu brinquei com o Stan, dizendo, pô, eles querem conversar comigo, né, por causa do projeto ICD. Então, possivelmente, eu vou dizer como não fazer, não faz assim, não faz assim, não faz aquilo outro. Né? Isso me deixou... isso me deixou bem animado, né? E ainda mais veio bem... foi bem compatível com o que tu colocaste. Né? E como Gisele, você dá muita consultoria também na própria área, então um questionamento que eu faço, que também está ligado à política, pelo que você colocou, para ter o argumento, a gente precisa agir. E as ações acontecem normalmente, individualmente, para cada empresa. Né? Então, seria esse um dos passos, a gente tentar reestruturar a posição do design estrategicamente, empresa por empresa, para criar inicialmente um argumento para mostrar essa importância e a necessidade de levá-lo para um nível maior, levar essa importância para uma política? Seria isso? Pela sua experiência? Bem, isso é no nível tático. E, aliás, isso já vem sendo feito há bastante tempo. Né? No Paraná, a gente vem fazendo isso há quanto tempo, Ana? Desde 1998, a gente vem trabalhando direto com empresas. Então, assim, se fizer um ranking, onde é que está o Paraná em termos de competitividade? Devia estar lá em cima. Mas, infelizmente, acho que não está, nem sei em quanto estaria. Mas eu acho que aí a resposta está no fato de que não adianta só trabalhar empresa, não adianta só trabalhar indústria. Política pública é uma coisa holística, é um sistema. Eu sempre falo que não adianta trabalhar política pública pontualmente, ações, não somente na parte tática, é necessário ser a parte estratégica e principalmente a parte que une todas as áreas. Então, você trabalha com a indústria e cria e faz a indústria, ou então trabalha para desenvolver produtos competitivos. Só que daí o teu público,
que é a classe ascendente C, ela de repente não está adquirindo esses produtos que você está ajudando a indústria a desenvolver, porque está desalinhado, ou porque o próprio público brasileiro não dá o valor para produtos desenvolvidos, talvez pela indústria local, desenvolvidos com materiais locais, desenvolvidos de uma maneira sustentável, desenvolvidos de uma maneira ergonômica. Os brasileiros não têm olhar para isso. Por quê? Porque a gente não é educado para comprar, a gente não é educado para reconhecer material. A gente não é educado, a gente tem erros de percepção em materiais, assim, erros crassos em relação a compras. Por exemplo, outro dia a gente estava trabalhando com indústria de vidro e falando da grossura do vidro. Daí alguém comentou, não, mas o vidro tem que ser fino, né? Aquilo que a gente aprende da avó, o vidro tem que ser fino. Não, daí o vidreiro nos ensinou, não, cristal tem que ser fino, vidro tem que ser grosso. Vidro, para mostrar a qualidade, tem que ser grosso. Só que eu aposto que muita gente aqui compra vidro pela finura. Então, a gente está valorizando um produto errado. Se a gente aprende a trabalhar materiais, a gente vai comprar melhor. E daí a indústria de design, a indústria vai saber, vai se sentir valor, vai ter valor, produtos bem feitos terão valor, e com isso você consegue fazer o ciclo rodar. Então, isso é só um exemplo, é trabalhar público, né, trabalhar o consumidor, trabalhar o governo, que é um dos principais compradores. Né, então, se você não trabalha na parte de licitação, as compras saem por preço, que pode sair por preço, tudo bem, depende do critério que você põe. Se você colocar um critério específico que dá um jeito de te cortar, de ter um mínimo, uma qualidade mínima, você consegue trabalhar a inovação. É assim que funciona a licitação, em qualquer parte do mundo. Mesmo Finlândia, Reino Unido, qualquer país tem dificuldade com o negócio de licitação. Não é só o Brasil, a gente não é vítima, que é tal negócio, né? Não vamos ficar se fazendo de vítima e ficar achando que o design, coitadinho, não é reconhecido. Não dá para trabalhar assim. Né? Tem que trabalhar na parte tática. E, então, governo, empresas, educação, público em geral, todos têm que ser uma sinergia, tem que ser uma abordagem sistêmica. Okay. Obrigado, José. Quer colocar alguma coisa? Não? A Ana Brum, ela fez mestrado na área particularmente de design, e o título do trabalho dela foi Os Ganhos Competitivos das Empresas Brasileiras Vencedoras no Prêmio Internacional IF Product Design Award. Ana, você poderia relatar um pouquinho da experiência do que as empresas que ganharam o prêmio, o que é que elas conquistaram? Quando o professor Celso falou que a empresa chega para o designer e pergunta, né, ou questiona, ou entra numa cumplicidade de desenvolver um novo produto. O que a gente percebe é que os produtos que vêm se destacando, e os designers que vêm se destacando, são aqueles que falam assim, mas tem algum empresário aqui hoje? Imagine se alguém chegasse para o senhor e falasse, mas acho que você não precisa de um novo produto. Talvez a gente precise buscar um novo mercado para esse produto que já existe, ou uma adaptação ergonômica, ou uma substituição de material para aproveitar a sua mesma planta fabril. Quando a gente vem percebendo que, quando o designer questiona um pouco até a existência de novos produtos, não estimular o consumismo, mas, e também não quero fazer aqui um discurso ecochato, mas quando o designer entra num questionamento com esse empresário, os destaques vão vindo naturalmente. E quando eu fiz essa pesquisa, foi porque eu também não queria me sentir patinho feio por ser designer no Brasil. E hoje a gente tem muito o que se orgulhar. Nós estamos entre os 10 países, professor Stan, mais premiados em design no mundo. Isso a partir desse estudo que monitora os ganhadores do IF, que é um dos prêmios mais antigos no mundo, acontece há mais de 60 e tantas edições. E os brasileiros vêm conquistando
esse prêmio que é, passa por um júri muito renomado, que muda a cada ano. E o melhor, eles avaliam produtos que estão no mercado. Não são aqueles projetos, conceito, que podem ou não vir dar resultado para a empresa. São produtos que já entraram numa linha de produção, já foram absorvidos para o mercado, e lá eles participam no meio de vários outros produtos de mais de 50 países. Então, nós, brasileiros, estamos competindo com o resto do mundo e estamos conquistando uma posição de destaque. Mas será que isso tem um pouquinho de política pública? O governo brasileiro, durante 6 anos, investiu. Você, empresário que acredita no seu produto, que contratou um designer, uma equipe interna, está tendo bons resultados, quer se inscrever nesse prêmio internacional, o governo do Brasil incentivava a sua participação, pagava as taxas. Porque não é fácil, esse prêmio tem base em Hannover. Toda a inscrição é feita em alemão. Que empresário consegue parar um pouco o que está fazendo, fazer a sua inscrição num prêmio alemão, para se expor, para ser julgado por um júri internacional e de tangível mesmo o que ele ganha. Foi isso que eu quis pesquisar. E, realmente, os empresários que estão se submetendo a isso, a essa exposição, gastando dinheiro para se inscrever, estão sentindo retorno. Eles declararam aumento nas vendas e, por incrível que pareça, né, não tem um troféu que você ganhe, ou você, às vezes, é diferente um pouquinho da agência de publicidade que estampa a parede com todos os prêmios que conquistou. O empresário e o designer brasileiro que está conquistando esse prêmio internacional, ele coloca esse selo como um selo de qualidade. Porque quem é que diz se o meu design é bom e se o teu é melhor ainda? Não existe um selo que chancele isso. E um prêmio internacional é árduo buscar, mas vem conquistando isso para o empresário. Ele começa a colocar nas suas embalagens, ele assina o seu e-mail, ele coloca dentro das categorias, ele começa a divulgar isso como uma conquista. Então, era isso que eu queria dizer, que o Brasil hoje está muito bem colocado, graças a uma iniciativa do governo que estimulou, hoje não existe mais esse subsídio. Até acho interessante, porque a gente não quer que tenha um assistencialismo eterno, né? A gente quer que as pessoas caminhem com as próprias pernas, que o empresário realmente veja valor naquilo e, depois de uma tentativa, continue buscando. Hoje, só para vocês saberem, a Apple ganhou 10 prêmios IF desse e estampa em suas embalagens, em seus produtos, porque ainda é um prêmio de reconhecimento que abre portas para exportação. Eu estou dando exemplo de um prêmio internacional, mas a gente tem tantos outros, né, que os brasileiros vêm se destacando. E o assistencialismo ele é importante durante um período, que mostra como o empresário tem que fazer. Mas depois que não teve mais o apoio do governo, os empresários continuam se inscrevendo. A gente, como escritório de representação do IFE no Brasil, continua vendo que os empresários continuam mantendo essas inscrições. E cada ano que passa, o Brasil aumenta o seu posicionamento no ranking, ficando até à frente de indústrias bem consagradas, até como Inglaterra, tal, que tem um histórico mais... tem na sua história mais a industrialização, mesmo assim a gente está buscando, porque acho que a criatividade está começando a ser colocada junto com a qualidade. Isso a gente está conseguindo mostrar um pouquinho lá para fora. Ok, obrigado. Algum questionamento entre vocês? Vocês querem acrescentar alguma coisa? Não sei se é acrescentar, mas eu acho que foram apresentados diversos pontos de vista, desde do designer, como o papel do Estado, né, como incentivador, e agora retornamos assim, a iniciativa do Estado incentivando alguns designers a participar do concurso. E eu volto à questão que eu coloquei, que eu acho, apesar do Estado ser importante, e é importante, eu acho que vocês colocaram muito bem em termos de ser um sistema, né?
cada ator tem um papel específico, mas eu volto a insistir que eu acho que nós mesmos, os designers, têm que também aprender a dialogar não só com o Estado, mas com as organizações. Né? E eu acho que algumas experiências bem-sucedidas acho que podem também servir como um incentivo. E eu fiquei pensando durante, enquanto vocês falavam, eu fiquei pensando no próprio projeto ICD. Eu gostaria de fazer uma questão para o Maurício. Inverter o papel, subverter aqui. Não, eu acho que o projeto ICD, como é que. Eu acho que é um exemplo, é semelhante do que tu falavas, né? Eu acho que é um belo exemplo que está sendo feito com um grupo, um pool de empresas, né? E que começou de uma maneira e vem crescendo. Eu acho que tu poderia falar, porque eu acho que essa é uma estratégia que nós podemos usar para reverter isso e cada vez mais o design interferir nas políticas, tanto públicas quanto das organizações. Bem, obrigado, Celso. Foi tudo ensaiadinho também. Não, essa não foi ensaiadinha. Bom, o projeto CD, ele, hoje a Gisele perguntou, foi a Gisele, eu acredito, quanto tempo, ou foi a Ana? A Ana perguntou quanto tempo já vocês têm de projeto CD. Bom, oficialmente, pelo patrocínio, a gente vai fechar praticamente um ano e pouco, mas com a previsão de patrocínio de 2 anos. Mas, na verdade, ele começou há 4 anos e meio, desde a concepção, quando eu ainda estava em Chicago e resolvi aprimorar um pouco algumas ideias que eu tinha com relação a como a gente poderia disseminar um pouquinho melhor o design dentro da indústria. Né? Frente a alguns trabalhos que alguns orientandos meus tinham realizado em empresas desenvolvedoras de produtos, onde, notadamente, a gente percebeu que havia uma incompreensão sobre realmente da forma como o design poderia ser explorado para atingir toda a sua potencialidade. Né? Então, e aí eu comecei a ter discussões, na época, com o próprio Stan, com o próprio Keiichi Sato, né? E convidei, na época, o Márcio Watts, que Ana, inclusive, faz parte do nosso projeto, ele está ali, que a minha preocupação foi, tudo bem, a gente precisa criar uma equipe, mas essa equipe precisa ter alguém também do mundo real. E aí eu chamei o Márcio Watts para participar. A ideia do projeto CD foi exatamente a gente tentar implementar na prática o que a gente via na teoria, só isso. Né? Identificando e aplicando coisas que a gente ensina, que às vezes a gente esquece. Né? Que a gente precisa ter um método de design. Alguns acham que não, que o insight vem de uma natureza divina, mas existe um método. E a gente acabou apresentando, ou fazendo todo o planejamento do projeto, tentando compreender muito bem por que é que essas empresas, né, as empresas desenvolvedoras de produtos, elas entendiam de uma outra forma o design, que tipo de mecanismos nós poderíamos inserir em seus processos para torná-la mais competitiva. Né? E o mais importante, como saber que, a partir dessa implementação, esses mecanismos estariam dando resultado. Né? Então, é por isso que, hoje, uma orientanda minha, Bruna, de doutorado, ela fez a sua defesa de, que é professora da casa, inclusive, a Bruna Ruscha, sobre exatamente ela nem sabia onde estava se metendo, né? Na verdade, porque foram tantos dados gerados, né? Só a qualificação dela foi quase 300 páginas. Acho que eu vi o Stefano hoje, né? Outros alunos estão aqui, viram a apresentação da Bruna. Então, a grande quantidade de dados que a gente tem, né? Sobre o trabalho. Então, o projeto CD teve como... E ainda continua, esse foi o único, vamos dizer assim, um dos únicos objetivos que não mudaram desde o início, que foi a gente ter a intenção de criar conhecimento, acho que esse é o mais importante, criar conhecimento para a nossa sociedade,
propondo diretrizes para aumentar a competitividade da indústria brasileira através da gestão e concepção, que hoje a gente fala de soluções inovadoras. A gente não vai falar de produtos, vai falar de soluções inovadoras. O Manual de Oslo coloca produto como serviço e produto, ou bem tangível também, mas como soluções inovadoras. Como fazendo isso? Tem diversas áreas, a gente colocou educando, tem a questão de treinamentos, tem a questão da compreensão muito bem do contexto e tem a questão do aprendizagem na ação. A gente entra nas empresas e a gente verifica que existe um hiato entre o que a gente ensina, na verdade, ou deveria estar ensinando, com o que está praticando. E aí é que surge as iniciativas do projeto ICD. Trabalhar dentro das empresas, investindo em mecanismos, em técnicas, ferramentas de design, para mostrar exatamente que realmente vale a pena. Né? A gente teve, no início desse ano, uma reunião em Brasília, na BDI, onde a gente acabou detalhando um pouco mais o projeto. A BDI é um dos nossos patrocinadores. E é como eu costumo dizer, a nossa menina dos olhos do projeto CD é uma coisa chamada sistema de benchmarking. A URGS desenvolveu um indicador em decorrência desse projeto com parceria da Unicinos, da Fevale, da Ubra, um indicador denominado ICD URGS, de Inovação, Competitividade e Design, que o próprio Márcio Wade, semana passada, estava discutindo numa mesa com o gerente cooperativo do Grupo Imbeta, o gerente cooperativo financeiro do Grupo Imbeta, o gerente cooperativo planejamento estratégico também. São indicadores que permitem a gente avaliar o nível de inovação, competitividade e design de empresas desenvolvedoras de produto. Como é que você quer melhorar se você não sabe qual é o seu patamar competitivo, seja em design, seja em inovação, seja em design? Então, nós desenvolvemos, ainda com esse projeto, com todos os nossos parceiros, um sistema de indicadores que já vai ser começado, que nós vamos implementá-lo em caráter piloto esse semestre, para podermos ter uma referência para desenvolvimento desse sistema computacional, onde as empresas poderão ver seu patamar competitivo. Até o próximo ano, isso já deve ter sido lançado. Então, a gente dá visibilidade para as empresas poderem enxergar como elas estão. Eu posso melhorar em determinados pontos, na medida que eu souber como eu estou em determinados pilares, né, em determinados elementos, como a inovação, como a qualidade, como a resposta ao consumidor. Então, o ICD, nós não tínhamos a pretensão de, vamos dizer assim, aumentar, sermos esse é o projeto que vai salvar o Brasil. Não, mas a ideia nossa, nós temos realmente a pretensão de temos condições de propor diretrizes, depois de todo esse conhecimento gerado, propor diretrizes para aumentar nossa competitividade através do design. Praticamente isso. Nada. Eu acabo, quando eu tenho que falar do ICD, eu acabo me empolgando. Então, é como diz um amigo pernambucano, você quer que eu fale em 5 minutos, 30 minutos ou uma hora? Eu acho que você queria que fosse 5 minutos, eu acabei me estendendo. Mas, de qualquer forma, eu vou abrir agora para a plateia. Tenho certeza que o Márcio Watts, nem levanta a mão, Márcio, que eu sei que você quer falar alguma coisa. Depois o Márcio Watts a gente continua. Tá certo? Não? Eu ainda estava na fase de formulação. Quer passar para alguém, para outra pessoa? Não, posso. Eu vou fazer uma colocação. Eu achei extremamente interessante o que a professora Gisele comentou sobre esse experimento que está sendo conduzido na Finlândia, de integrar design com economia e engenharia. Até porque
vivendo a experiência de dentro da indústria, a gente percebe uma... Os nossos designers, na verdade, nos dá a impressão, como quem contrata designers, que eles saem preparados, saem treinados, educados para atuarem no nível tático. Né? Aí eles chegam nas nossas indústrias e se espera deles que eles atuam pelo menos no nível estratégico. Eles não têm embasamento para isso, não têm informação para isso, e muitas vezes a gente enfrenta frustrações muito grandes nas pessoas que, ah, mas eu não foi para isso que eu fui, que eu estudei, ou não, sabe, as pessoas têm uma dificuldade grande e a gente acaba passando um tempo longo em reeducar ou fornecer novos subsídios de preparo, educação, para essas pessoas conseguirem atuar dentro desse nível estratégico, para mais adiante conseguirem atuar junto do nível de políticas, que é ainda mais difícil. Agora, uma coisa que eu faço uma colocação interessante, e a gente, ao longo do trabalho com o ICD e dos N workshops que nós conduzimos, dentro das nossas indústrias, uma coisa me chamou bastante a atenção, que é talvez uma porta de entrada das mais interessantes para se conduzir o designer do nível tático para o nível estratégico. Ou seja, um caminho para a gente aperfeiçoar competências dessas pessoas para que eles possam mais facilmente serem elevados a uma atuação no nível estratégico das empresas, que é, e isso a gente tem desenvolvido bastante com as pessoas, que é estudar metodologias, estudar abordagens que esses designers utilizam para entender problemas de consumidores, do público-alvo, dos diferentes público-alvos das empresas, para aprender a fazer leituras de desafios, de problemas que possam ser convertidos em serviços ou produtos, ou combinações de produtos e serviços mais inteligentes, que é o grande objetivo das empresas, é servir a sua base de clientes. Então, se nós tivermos pessoas dentro da organização que têm ferramentas, que são educados e têm metodologia para ir a campo, para entender desafios, identificar problemas que o meu cliente, que os nossos clientes têm, que possam ser convertidos em produtos ou serviços, uma combinação dos dois mais interessantes, para elevar a capacidade e o sentido que a minha empresa tem para o meu público-alvo, essas pessoas vão poder atuar de forma mais efetiva, fazendo mais sentido e sendo mais relevantes no plano estratégico mais rapidamente. E, curiosamente, quando nós começamos a trabalhar, não é, professor Maurício, nós identificamos que os designers, eles careciam de metodologia, de abordagens, de conhecimento das ferramentas para interagir, buscar e conhecer aquilo que é mais importante para as organizações, que é interagir, buscar e entender problemas para poder criar produtos e serviços mais inteligentes para o nosso público-alvo. Então, o foco nessas ferramentas, o foco nesse preparo em interagir com esse público-alvo, e aí sim, que competências, talvez um toque de psicologia, talvez algo de economia, talvez sociologia, antropologia, começa a ter uma série de embasamentos que essas pessoas vão poder mais rapidamente evoluir do plano tático para trabalhar junto do plano estratégico das empresas. E mais adiante, é o que a gente precisa que eles atuem junto na elaboração das políticas. Porque se para uma empresa ela não tiver pessoas competentes para entender as leituras necessárias do seu público-alvo, do seu grande público consumidor, ela não tiver isso, ela não vai ter sucesso.
não vão ter políticas públicas ou não vai ter financiamento que vai fazê-la funcionar. Pelo contrário, todos os recursos de financiamento que forem alocados com leituras, estratégias que não sejam bem fundamentadas, bem construídas, esse recurso vai ser, sim, desperdiçado. Não foi uma pergunta, foi mais uma colocação. Posso só fazer, em relação, bem rapidinho, em relação ao que tu falasse e o que o Maurício falou, o Maurício também havia comentado de métodos, que nós temos métodos, que não, as ideias não surgem do além, e isso é uma coisa que eu defendo também. Eu acho que os designers, eles têm métodos, eles têm uma maneira de raciocinar, e quando a gente fala design estratégico, isso é uma das minhas bandeiras, quando a gente fala em design estratégico, continua sendo design. Então, a pessoa continua sendo um designer, ou a gente continua dentro do mundo do design, com as ferramentas do design, só que a gente tem que saber usar dessas ferramentas a serviço da organização para fornecer respostas que a organização está precisando. Mas sem deixar de pensar, no meu ponto de vista, sem deixar de perder a nossa maneira de raciocinar, que foi a primeira coisa que eu coloquei, que é de trabalhar com a incerteza, de correr riscos, de problemas complexos e de usar métodos. Né? Nós temos métodos. Então, vamos colocar esses métodos e essa maneira de raciocinar para as organizações. Eu acho que é assim que pode acontecer o pulo. Querem... Só comentar, obrigado, Márcio, eu acho que ainda bem que isso está gravado, que vai ser transcrito, porque realmente acho que tem todo sentido. Eu acho que a parte de currículo de design, isso é uma conversa que tem acontecido muitas vezes e em muitos níveis, e realmente a gente precisa rever, porque o design evoluiu e o currículo de design não evoluiu. A gente tinha anos 80, no início do design, no início das escolas de design, 70, 80, onde tinha bastante foco no design, na parte tática, na parte de fazer mesmo design. A gente começou a evoluir para a parte de gestão, agora a gente chegou em uma parte em que a gestão está separada do design, da parte de habilidades de fazer design mesmo, de desenhar, mas o designer que a gente está preparando, ele está perdido num limbo ali no meio, porque ele não tem mais nem aquela paixão por desenhar, que, nossa, como faz falta isso nos designers, sabe? Aquela vontade, nos alunos, nos meus alunos, eu vejo, pelo menos, aquela vontade, aquele negócio de pegar uma folha de papel e querer resolver um problema de mecanismo de alumínio, sabe? Uma coisa assim bem de vontade mesmo de resolver aquele problema de estrutura do produto. E, ao mesmo tempo, eles não têm aquela paixão também por fazer a parte mais estratégica, que é uma parte de pensar, de interagir com pessoas. Eu tenho designers brilhantes, assim, que são muito bons, que eu vejo que tem alguma coisa dentro deles que é muito boa, mas eles não conseguem, por exemplo, eu digo, pega no telefone e fala com essa empresa. Eles não conseguem falar, sabe, interagir, conversar. Então, eu sinto falta na universidade de uma cadeira que faça, que desenvolva esse tipo de personalidade para o designer. Essa personalidade que tira o designer da casinha dele, que tira o designer do departamento de design e faz ele interagir com o industrial, faz ele interagir com o usuário, faz ele conversar, talvez pegar uma plaquinha e ir fazer pesquisa de Ibope, sabe? Alguma coisa que faça ele sair dessa casinha, dessa zona de conforto dele, porque ele não tem nem mais a paixão de ficar sentado ali na prancheta desenhando, e nem aquela paixão, aquela coisa que aquela destreza de sair conversando com as pessoas. Então ele realmente está num limbo ali no meio, e assim, desenvolver alguma maneira, no currículo, algumas cadeiras que desenvolvam habilidades específicas de comunicação ou de troca, eu acho que tem tudo a ver com um novo currículo, certamente. Obrigada.
I suppose we shouldn't spend too much time on your question, but I want to applaud you because I think what you've said is exactly aligned with the way I think about this. It's difficult to educate a strategist or a policymaker in any discipline, but I think design in particular has the potential in a way that some other disciplines it's much more difficult. At the school where I teach now, we admit 50% of the students from a previous design degree into our master's program or into our PhD, and 50% from other disciplines. So they'll come in, they've got a previous degree in sociology or psychology or political science or those, and for exactly these kinds of reasons, because we find they serve as a kind of a leavening to the whole group by bringing in the expertise from their previous background. But, you know, there is only so much time, right? Even in a master's or a PhD, it's only a few years. So some of that education is inevitably going to have to happen in the organization. But I agree, the more that we can produce a trajectory that takes them from, you know, the love of drawing or the love of producing, you know, new artifacts into, you know, dealing with the larger context, understanding the people that are potentially, you know, present an opportunity or a problem that can be addressed as a new commercial opportunity, all of those things are well within the domain if we think about it in the proper way. So the other thing we have is a joint master's degree. So they get an MDes and an MBA at the same time. So there's as strong a connection to business as we can make for some of those students. But the other thing you might consider is hiring at the commercial level students that have completed a PhD or that have a higher level master's training. It might be possible that some of those, like I'm not entirely sure, you know, what your staff looks like, but some of those might be further. Oh, it's difficult to get them together, yeah, okay. Well, and that may be something, you know, projects like the ICD project is helping, right? Putting the students in contact with industry in a way that's a little bit more grounded. But yeah, certainly the school I'm at in Chicago, that's what they pride themselves on, is this connection to industry and to attempt to think at a higher, more strategic level. And I think, you know, Unicinos and ERGS are among the places that are also attempting to do that in Brazil. So yeah, it's a difficult problem, but I think, you know, there's lots of potential there if we just think about it in the right way and get the right kind of support and can carry on. Boa noite, Henrique Benedetto. Enquanto eu ouvia cada um de vocês se posicionarem a respeito, eu tentei traçar um paralelo aqui para ver se eu conseguia entender melhor, né, o que realmente acontece. Uma coisa que me ocorreu foi que... Isso me remeteu um pouco atrás, quando nós tivemos os problemas e os grandes movimentos de qualidade, né? Movimento de qualidade total, quando começou aquele boom da qualidade total no Brasil, no mundo inteiro, né? E isso tentou se fazer inicialmente personalizar ou personificar a pessoa da qualidade, né? E depois identificou-se que não deveria ser dessa forma, que aquilo ali deveria ser entendido pela empresa como necessário, pela indústria como necessário, como um meio de ganhar o seu espaço, ganhar o market share, se manter. E aí chegou um ponto que falou assim, olha, qualidade não se discute mais. Por quê? Porque já entrou na política da empresa, já fazia parte da estratégia da empresa, já era alguma coisa estratégica. Será que se a gente ficar discutindo a posição do designer, nós não estamos incorrendo, criando uma dificuldade, ao passo que se a gente buscasse, através de permear pelas políticas da empresa, das políticas da gestão do negócio, os conceitos do design, a gente não teria mais resultados mais rápidos, mais robustos? Eu acho que você está bem certo. Quando a gente vai argumentar a defesa de um produto, essa cadeira ergonômica. Ergonomia é um pressuposto, ou esse material é menos impactante
também deveria ser um pressuposto. Então, tem algumas coisas que a gente já não enaltece mais, já deveria fazer parte da conduta natural da empresa, da instituição. É, concordo que isso já vai começando a enraizar em várias áreas, né? Porque a gente está dizendo bem isso, o designer não tem que ficar num departamento de design. A gente tem feito pesquisas com... A gente está atendendo hoje 100 empresas que estão desenvolvendo produtos para exportação. A maioria delas nunca contratou um designer. Existe uma dificuldade nas tratativas. A empresa abre informações para um escritório de design terceirizado. Isso é uma conduta hoje em 59% das empresas. Contratam um escritório de design porque ela não tem condições de ter um profissional, arcar com esses custos e ter um profissional lá dentro. Então, existem os termos de confidencialidade, etc., porque eu estou abrindo informações da minha empresa para que ele desenvolva a melhor solução. É um impasse. É, acho que existe, esse deveria ser um cenário ideal, mas hoje a realidade das empresas brasileiras não está demonstrando isso, porque ela precisa ainda buscar esse profissional para agir pontualmente. Não acho que isso seja o correto. Deveria acontecer em ciclos, né? Ele não contrata o designer para resolver, para propor uma solução, e depois esse designer entrega a solução e sai. Até porque hoje existem vários modelos. Eu não sei se vocês conhecem, mas a maioria dos escritórios de design de pequeno, médio porte, estão fazendo contratos com FIIs mensais, onde a empresa acaba demandando, né, durante um ano. Então, ele está sempre em contato com esse escritório de design, assina os termos de confidencialidade e os projetos acabam se acumulando. Ele é normalmente incumbido de um primeiro projeto, mas em função desse relacionamento e dessa cumplicidade que vai acontecendo ao longo do processo, os projetos vão aumentando e essas contas acabam ficando mensais. Então, daí não é um contrato pontual. Mas hoje a gente está falando de poucas empresas que estão incorporando o design de forma estratégica e agindo não só pontualmente. Mas acho que esse seria um cenário ideal, sim. É, só complementando, Henrique, acho que você tem toda a razão nesse sentido. E a gente, é uma coisa que a gente aprendeu da época de políticas públicas sobre na qualidade, que é mais importante inserir, mais importante do que ter uma política pública dedicada a design, é ter o design inserido em várias outras políticas públicas. É, a política pública, por exemplo, da inovação, política pública industrial, política, até política da cultura, que tem uma certa controvérsia, mas sim. É, então, mais importante do que ter uma política pública só para o design, é ter ela inserida em vários outros contextos. Que a gente vai mais longe do que só defendendo a parte, uma política específica para o design e ficando na sua própria casinha. É importante ter uma estratégia para o design, para o desenvolvimento do design no país, mas a parte de política pública pode-se até pensar em não ter uma política pública só para o design, mas ter horizontal, transversal em todas as outras áreas.